quando eu falo que é belo para mim, eu imagino que o belo, ele tem, inclusive, é um conceito muito relativo. Ele é de acordo, você tem de relativizar esse conceito em relação à cultura, em relação, inclusive, ao próprio estado emocional da pessoa. Eu posso ver um sol, um pôr do sol num dia ser extremamente belo, no outro dia aquele pôr do sol pode não significar nada. E no caso de nós negros, quer dizer, eu sou de uma geração em que nós não nos acreditávamos bonitos, né? De criança, você não dizia que uma criança negra era bonita e nós não nos sentíamos bonitos. Eu passei, por exemplo, assim, toda a minha juventude, toda a minha infância e parte da minha juventude sem acreditar numa beleza negra. Depois, já influenciada com o próprio Black is Beautiful, né? O movimento... pelos direitos civis dos negros americanos, quando a gente toma contato com o discurso da negritude, então nós vamos começando a acreditar que a gente tem um, quando eu digo conceito de beleza muda de acordo com a cultura, quer dizer, quando você se volta para as culturas africanas, nós vamos perceber a nossa beleza. E hoje tem uma juventude negra, meninas e meninos jovens, né, rapazes e moças, que já têm um discurso bastante afirmativo sobre a beleza, né? Esse movimento das meninas encrespada, dos meninos também com seus cabelos, com a sua naturalidade. A gente sempre acreditou que o belo era o modelo estético da Europa, e hoje a gente percebe que não, que cada cultura tem os seus conceitos de beleza. Enquanto também a gente não descobre a própria beleza, você não é capaz de se afirmar diante do outro. Agora, quando você descobre a sua própria beleza, você inclusive tem, eu acho que você tem mais possibilidade de reconhecer a beleza do outro. Porque a beleza do outro, ela é do outro, não é algo que você tem que copiar. Isso é bom para todos os brasileiros, porque se nós somos uma nação mestiça, eu acho que a gente tem que lidar, inclusive, com essa diversidade de beleza. Eu esqueço que eu estou trabalhando com a arte da palavra. As pessoas até dizem muito que o meu texto é de uma brutalidade poética muito grande. Eu posso dizer da morte de uma criança e dizer isso de tal maneira, ter tanto cuidado com as palavras, eu tenho cuidado não só na arrumação da palavra, na frase, para poder dar o ritmo, que eu acho que esse ritmo também ele contribui para a beleza do texto, como também na introduzir, por exemplo, eu trabalho muito com palavras de origem banto, porque são palavras que têm uma sonância que distingue, às vezes, da própria palavra em português. Então, para mim, esse cuidado com a palavra na narração do fato pode concorrer para a beleza do texto. A maior beleza do Brasil, eu acho que é a teimosia do povo. Para mim, é a teimosia e, ao mesmo tempo, é uma certa inocência. Tem muita maldade em relação à vida, tem muita desconfiança em relação à vida. Você fica incapaz de apostar, de acreditar. Essa inocência... ela é típica de povos que passaram pelo exercício da dizimação. Então, você está sempre acreditando. Acho que a inocência ela te impele a essa crença na renovação da vida.